Não vou aparecer no vídeo, gente, porque eu tô desarrumado. Primeiro eu vou mostrar o que que eu vim fazer aqui. Eu vim fazer mágica com baralho rádio. Opa, disquimé, brincadeira. Vou fazer uma mágica com baralho rádio. Tá aqui o baralho. O que que é um baralho rádio? Um baralho que permite o mágico fazer efeitos especiais. Permite o mágico fazer efeitos especiais. Vou dar um corte aqui. Vou mostrar o baralho. Ó, o baralho tem as cartas normais. As cartas normais. Problema nenhum, né? De novo, as cartas normais. Vamos lá. Se aqui tivesse um espectador, eu ia pedir pra ele pegar aqui. Mas como não tem, né? Aqui. Eu vou mandar a pessoa botar o dedo aqui e puxar a carta. Agora que já puxou, eu vou botar a câmera aqui pra ninguém ver que eu vi ela. Tá aqui a carta. Eu vou devolver ela pro baralho. Tá aqui. Já devolvi ela pro baralho. Agora o que que eu vou fazer? Vocês já viram e eu não vi. Vou botar a minha orelha no baralho. E ele vai me falar um negócio. Por isso que ele se chama rádio. Porque ele fala qual carta foi a sua. E sua carta foi vermelha. Ela é de copas e é o valete de copas. Vamos lá. Vou dar um corte aqui. Pronto. Dei um corte. É ela. Ela viaja pra baixo do baralho. E não só ela. Ó. Primeiro vou te mostrar aqui. Quantas cartas ninguém vê. Cartas que nem ela. Ó. Ninguém vê. Agora eu vou fazer uma ilusão aqui. Esquentar um cadinho baralho aqui na cama. Ó. Que é isso? Todas as cartas viraram a carta do espectador. Que é isso? Agora vou dar um corte. Dá outro corte. E agora eu vou fazer três montes. Um monte, dois montes, três montes. Escolhe um monte. Vamos lá, um do Niter. Esse daqui pode ser o primeiro monte que eu fiz. E aqui, opa, aqui a carta do espectador. Ó, a carta do espectador. Agora eu volto tudo. E as cartas voltam ao normal. Agora, para o Gran Finale, eu esfrego um cadinho aqui no baralho atrapalhado, no disquimê. E quando eu esfrego, quando eu abro, espera aí, eu tô com problema para abrir aqui. Quando eu abro, uma carta viaja. Exatamente a carta do espectador. Valeu, gente. Team Magic, Thor de Lages do Muriaé. Para o mundo.